Moçada, o carro mata mais do que revólver. Pode acreditar. O carro, a velocidade, mata mais do que revólver. Mais do que pistola. Que nada se mata. É porque a lei no Brasil, ela é muito branda. Mas muito branda. As pessoas que atropelam e matam vão para casa no mesmo dia, basta ter o dinheiro da fiança. Elas respondem em liberdade e têm primeira, segunda, terceira instância. Eles vão até os últimos recursos, até prescrever. Uma vez eu falei isso lá no Nordeste, onde eu trabalhava, eu dizendo que o trabalho de pistoleiro já era para ter, sabe, acabado. Olha, agora é atropeleiro. Porque se você usa um carro para passar por cima de uma pessoa, pouco vai dar. Não vai dar quase nada para você. Quase nada. Não estou dizendo que é esse caso. Eu estou dizendo que a velocidade mata, que se você não tomar cuidado, ou você morre ou você mata. Das duas, uma. É muito sério. Nós estamos com um companheiro nosso, o Tammy Gretchen, tão querido por todos, em casa hoje, todo latanhado. Todo latanhado. Parece que brigou com a onça, sabe, né, da Amazônia. Mas não. Queda de moto. E eu estou tão bonzinho com ele, estou tão feliz, eu estou doido para pegá-lo. Que eu disse a ele na sexta-feira: guarda a moto aí, você vai dormir aqui em casa, não foi? Não foi assim? Você vai dormir aqui, tá certo? Na hora que eu dormi, ele disse: vamos embora. Aí o Wallace: não, vamos no meu carro? Não, vou de moto. Vou numa roda só, que eu sou o Satanás. Vou fazer o grau. O grau tá na perna dele, um corte. 48 pontos, né? O mais lindo do mundo, parecendo o Frankenstein, todo latanhado arranhado. E o Wallace ainda foi muito bondoso com ele. Comprou aquele. Como é que é o. Para dar o. Não, batimão com álcool aqui não tem, não. Não, pegou para lavar mesmo. Foi o soro para lavar a areinha, que aquela areinha, quando fica, ali é que é o gostoso. Ali, a delícia está ali. Aí você pega uma gaze, aí faz assim. É uma delícia, gente. É tão gostoso, gente. Olha, você quer cair de novo. É tão bacana, sabe? É tão legal, sabe? Quando você. E no joelho, gente, joelho, articulação. E de noite para dormir, gente, é que é gostoso, gente. Você vai se virar. É um inferno, né? Você vai se virar. Tudo queima, tudo arranha, tudo mal. Aí você acha uma posição. Quando você quer voltar, é o caminho dos infernos. E outra coisa, quando está criando a casquinha está criando, aí você vai. Ui! Quebrou a casquinha. É uma deles. Olha, aí você esquece, aí vai como um jacarezinho ou um porcozinho. Eita! Eita, um caranguejo, né? Uma tartaruga, né? Aí, olha, pensa no negócio bacana. Um pacu na folha de bananeira, você come um pacu. É bom demais, não é? Você amanhece morto e inchado. Aquilo ali é para matar um. Mas, Tommy Gretchen, eu vou lhe pegar pessoalmente. Nunca mais você vai desobedecer, me desobedecer na sua vida. Filho de rapariga. Eu vou lhe criar. Eu disse ao seu pai. Mas você não acreditou? Você não acreditou? Amanhã, esse cinto aqui, esse é leve. Eu vou pegar um que eu ganhei de lá de Barretos, que parece uma bandeja aqui na frente. Olha, essa aqui é pequenininha, é um de Barretos, assim que eu tenho, que é uma bandeja em aço inóxido. Sabe? Aqui com o nome Chitãozinho e Chororó. Esse ele vai ver. O cavalo daqui vai passar para as costas dele. Eu só vou me aquietar quando o cavalo sair do cinto e pegar na frente dele. Quando eu venho lá, eu digo: vá, chame pro Beto Carreiro agora, filho de rapariga. Se preparem, sabe? Beto Carreiro, ele. Eu digo, num. Amanhã vocês vão ver. Eu prometo, olha. Vocês não me conhecem, não.